estrada ali, pô. Tá assustado ali, pô. Com um zufão ali, tá? Essa filmagem aqui não pode ser, tem que ser em off. Tem que ser em off. Quer? Off. Oi, por favor. Eu peguei o endereço agora de uma porra, aquela caicaia, a parte dela. Mas a filmagem dela é... Like the dark side of every human mind.
Tá bom. Esse muro aqui, ó. Muro da direita aqui, ó. Não, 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 não